TV. Apoio Cultural, Estalo Supermercado, Praça de Furnas e Praça Francisco Campos. Sua família merece o melhor. Uma escola que faz diferença é uma escola que estimula o aluno a explorar, pesquisar, levantar hipóteses e descobrir. Que o faz compreender o mundo e interagir de maneira responsável com as pessoas e com o ambiente em que vive. Uma escola que ensine o aluno a ser crítico, a fazer escolhas conscientes e consistentes, a descobrir e valorizar seus talentos. Colégio Anglo. Aqui se ensina, aqui se aprende, aqui se aprova. Com a chegada do período de chuvas, fique atento. Combata a dengue. Algumas dicas para você combater o ovo do mosquito que resiste mais de um ano fora d'água. Não deixe água acumulada sobre a laje. Mantenha a caixa d'água tampada. Coloque areia no pratinho do vaso de planta. Mantenha a lixeira bem tampada. Lave semanalmente por dentro, com escova e sabão, tanques utilizados para armazenar água. Jogue no lixo objetos que possam acumular água. Deixe garrafas de cabeça para baixo. Medidas simples, desde que feitas todos os dias, geram bons resultados. Governo de Piuí, preocupado com o seu bem-estar. Piuí na TV. Apoio Cultural, Estalo Supermercado, Praça de Furnas e Praça Francisco Campos. Sua família merece o melhor.